Olá! Estamos aqui para gravar mais um vídeo para o canal Ítalo Pereira e para o blog Fashion Modification. Você que ainda não é inscrito, se inscreve. E você que já é inscrito, dá o teu like, que ajuda muito na divulgação desse vídeo, desse canal e de tudo que acontece aqui. Amores, e hoje eu vou fazer a resenha de um perfume que eu comprei lá na Aluard. Você não conhece a Aluard? É esse site que está passando aqui embaixo. É uma loja de perfumes árabes especializada em perfumaria oriental, que tem também produtos de decoração e vestuário. Esse lustre que vocês estão vendo aqui, esse abajur, por exemplo, ele foi comprado lá também. Então, eles têm inúmeros produtos para imersão na cultura árabe. Esse abajur, por exemplo, ele é turco, então você pode encontrar tanto no site quanto na loja. Na loja é legal que você vai, tem experiência e você vê, mas isso daqui é se você for de São Paulo ou estiver a passeio aqui. Hoje eu vou falar para vocês de um perfume árabe da Asghari que eu amo e que eu queria dividir com vocês a resenha individual desse perfume, que é o Alhijan. Tá curiosa para saber um pouco mais sobre o Alhijan? Roda a vinheta e vamos começar. Amores, essa daqui é a caixa do Alhijan. Como vocês podem ver, é uma caixa muito bonita. Os perfumes da Asghari, eles sempre vêm em caixas muito bem trabalhadas. E quando você abre, você tem um encantamento à parte, porque o perfume vem em um berço de veludo verde, como vocês podem ver. E o frasco é todo trabalhado em dourado e outras cores e parece uma joia. E sim, é uma joia, porque os árabes tratam os perfumes orientais como joias. Eles dão esses perfumes de presente para que você exponha, para que você tenha esses perfumes para mostrar para as pessoas e para que os convidados da sua casa possam utilizar esse perfume também. Aí você me pergunta, os perfumes árabes não eram todos atares, Ítalo? Não, nem todos. Esse daqui é um eau de parfum, como vocês podem ver. Ele é produzido com componentes de origem oriental. Tem esse frasco muito bonito, como eu já falei para vocês, além da caixa. E aqui tem o nome em árabe, e na caixa tem o nome em árabe e o nome em português. Alhijan. Alhijan significa o momento e oportunidade. O que é que esse perfume tem de diferente dos perfumes tradicionais que nós utilizamos aqui na perfumaria ocidental? Esse perfume é um perfume floral, um perfume frutado e um perfume ambarado e amadeirado. Ele é um perfume masculino? Não. Ele é um perfume feminino? Não. Ele é um perfume unissex. Os perfumes árabes, em sua maioria, eles são feitos para homens e para mulheres, porque a joia líquida do Oriente, ela está na composição e não no gênero que você dá para o perfume, como nós ocidentais damos. Porém, você tem que ter muito cuidado ao utilizar esse perfume. Esse perfume não é para ser aplicado em quantidades exageradas e ele é com spray. Diferente dos atares, ele possui um spray que você aplica normalmente, como você aplicaria um perfume ocidental. E o que eu sinto nesse perfume? Primeiramente, ele tem uma rosa, sim, que é a rosa do deserto, é o Ward Taif. A Ward significa a rosa e o Ward significa rosa. Então ele tem rosa taif, ele tem um toque frutado, mas é um toque frutado cristalizado de frutas como damasco, como tâmaras. E ele tem uma evolução em que ele traz a madeira de oude com o toque de âmbar gris. Então esse perfume é um perfume extremamente intenso. É um perfume para ser usado com pouquíssimas gotas. Não é um perfume para você espirrar várias borrifadas. É um perfume para você usar com parcimônia, com muito cuidado. Além de ser uma joia lindíssima que vai ficar na sua coleção. E você encontra esse perfume, como eu já falei para vocês, na Aluard. Quanto à fixação e projeção. Os perfumes árabes, eles são feitos para projetar e fixar muito. Esse perfume, ele fixa aproximadamente, tá, 12 horas. E ele projeta aproximadamente 3 horas. É muito mais do que alguns perfumes de nicho, eu sei.
E ele foi feito para isso, porque os perfumes orientais, eles são perfumes carregados, intensos, pesados. Ítalo, mas eles usam no clima seco e desértico e árido, dos Emirados Árabes e do Oriente Médio? Sim, eles usam, porque na cultura deles o perfume conecta você ao divino. Então a divindade, ela se aproxima de você através do seu cheiro. E quanto mais bem trabalhado esse cheiro, mais abençoado e mais próspero você será. Então, esse perfume é um perfume de poder, é um perfume do momento do poder, é um perfume de empoderamento. Se você busca uma fragrância completamente diferente de tudo que você já provou, a Orijan talvez seja a resposta para você. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mais uma vez, muito obrigado. Um beijo, fiquem com Allah e mucho, mucho amor.